Pessoal, boa noite. César de Venturi, a lenda. Situação noturna, hein? Olha aí, tá chovendo. Nós estávamos pescando, né? Como é que é o negócio do WhatsApp lá, Luquinha? Tem um lugar certo ali que os peixes ficam, certo? Aí um peixe. Aí mandaram usar e falou assim, a localização tá aqui dos peixes. O Tucunaré, não foi? O Tucunaré, né? Foi lá na localização, aí começou a chover, cada um foi pra um lado, tirou nós até do grupo aí, ó. Não, nós não tava no grupo, pô. Já não tava, né? Acho que foi. Não, nós chegou e entrou no grupo, né? Aí entrou no grupo lá, mas todo mundo correu. Então, aí, o que nós temos? Tá chovendo e nós estamos aqui na nossa barraca, olha, ó a barraca. Opa, aí, ó. Ouvindo um timaião, né? Enquanto todo mundo tava aí e foi embora, nós estamos aqui, ó. Entendeu? Ó, o pessoal foi embora, olha lá. Aí como que tá aqui, ó. É nóis aqui, A fogueira ó. lá de fundo lá, ó. 2022. Depois eu fiz 2075 lá Aí, no... Cezão, quer ver? Mostra aqui, ó. Aqui, ó, o feijãozinho. O arroz tá pronto. O feijão também tá pronto. E a câmera meio que caiu, mas tá bom. Aí, Cezão, fala aí. Então, pessoal, quando vocês forem pescar, na verdade os peixes também tem WhatsApp, tem internet. Vocês têm que entrar no grupo deles, porque tem uma certa quantidade que é liberada. Se não tiver no grupo, se você não tiver se inscrever lá no grupo, dar o like e se inscrever, você não vai pegar peixe, hein, ó. É verdade, Luquinha? Nessa chuva nem dá E pra com chuva ainda, nem dá pra garimpar ouro, né? os pescadores que tinha aqui foi tudo embora. Nós temos a nossa tenda aqui, estamos 10 aqui, ó. E pra garimpar ouro tem que esperar a chuva passar, né? A pessoa Ah, hoje só de manhã, né? a garimpagem noturna que nós fazemos, né? Amanhã nós vamos fazer uma detecção aqui e também vamos fazer pesca magnética, tá? Pra todo o Brasil e pro mundo ver aí. Quero mandar um abraço aí pro Charles e o Faísca, o Adriano Pedras Preciosas e pro Gino da Selva. Nós vamos trombar no trecho ainda, Miguel. Ó, vocês aí, procura no YouTube, ó. Gino da Selva, Charles e Faísca e também o Adriano Pedras Preciosas. Foram que me inspiraram. Ah, outra coisa. Se você quiser comprar detector de metal, qualquer coisa a respeito de garimpo urbano, garimpo na sua cidade tem ouro. Você pode procurar ali Leandro Furlan no YouTube. Leandro Furlan, ele é representante da Minelab. Forte abraço, Leandro! Sucesso pra nós aí, hein? Tchau, tchau. Tchau, tchau! Forte abraço!